Área Moraes de Lima, moro no Tocantins e eu tenho 91 anos e uso o aparelho Nipofrec. E depois que eu estou usando, a diabetes nunca mais subiu do jeito que era 300 e tanto, agora ele está 100 e pouco, 120, 118, não passa daí. E 3 meses. E 3 meses que eu estou usando. Graças a Deus foi um aparelho muito especial para mim. E todos que estiver precisando, com dor no corpo, com dor na coluna, tudo isso, até barulho na minha cabeça, acabou. E aumentar. Aí, por isso que eu estou falando que quem precisar não deixe de comprar esse aparelho, porque ele é muito bom para muitas coisas. Eu estava sentindo a coluna, agora não sinto nada mais. Tudo que eu quiser fazer, a coluna não me estrova mais, graças a Deus. Então, gente, não deixa, não fica pensando que é só conversa, não, que o trem é bom demais. Não deixa, não. Eu estou falando que eu que estou dando esse recado para quem precisa desse aparelho. Não tem dó, não. Compre, porque você vai se sentir bem e muitos vão comprar.